Olá, meu irmão, minha irmã, a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre contigo. Que alegria estarmos juntos mais uma vez para o nosso programa diário Palavra de Deus Meditada, o programa onde a Palavra de Deus toca o nosso coração. Hoje nós temos a alegria de ter conosco a nossa irmã Claudete, que vai partilhar esta palavra para nós. Antes de irmos para a nossa meditação, vamos pedir a intercessão da Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, para que ela nos alcance junto a seu Filho Jesus, a graça de termos um coração aberto e acolhedor a esta palavra que será proclamada. Rezemos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que alegria podermos estar novamente com o programa Palavra de Deus Meditada. Eu quero convidar você que está aqui nos escutando, está aqui partilhando conosco essa palavra, abrir a sua Bíblia no Atos 6, capítulo 15, do versículo 1 a 6, que vai falar assim para nós. Alguns homens, descendo da Judeia, puseram-se a ensinar aos irmãos o seguinte: se não vos circuncidais, segundo o rito de Moisés, não podeis ser salvo. Originou-se então grande discussão de Paulo e Barnabé com eles. E resolveu-se que estes dois, com alguns dos outros irmãos, fossem tratar desta questão com os apóstolos e os anciãos em Jerusalém. Acompanhados, algum tempo, dos membros da comunidade, tomaram o caminho que atravessava a Fenícia e Samaria. Contaram a todos os irmãos a conversão dos gentios, o que causou a todos grande alegria. Chegando a Jerusalém, foram recebidos pela comunidade, pelos apóstolos e anciãos, a quem contaram tudo o que Deus tinha feito com eles. Mas levantaram-se alguns que, antes de ter abraçado a fé, eram da seita dos fariseus, dizendo que era necessário circuncidar os pagãos e impor-lhe a observância da lei de Moisés. Reuniram-se os apóstolos e os anciãos para tratar dessa questão. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Meus irmãos, nós continuamos, então, a estudar o livro do Atos dos Apóstolos, escrito por Lucas. E hoje a gente está vendo uma passagem muito importante para a nossa igreja, porque foi o primeiro concílio apostólico em Jerusalém. Concílio, aonde se reúne todos os pastores, aonde se reúne o Papa, aonde se reúne todos aqueles que estão à frente da igreja, padres, para resolver questões da igreja, questões que precisam ser resolvidas, renovadas, né? E hoje nós vemos aqui uma passagem que, quando começou então os gentios serem evangelizados, e eles começaram então a fazer parte da família do Senhor, parte dos cristãos, os judeus que eram circuncidados, eles como assim não entendiam todo esse projeto, eles não tinham uma visão ampliada do projeto de Deus. E eles começaram então a questionar: como assim? Eles, gentios, precisam sim seguir as ordens, né, as leis de Moisés, eles precisam ser circuncidados, eles precisam ter alguns detalhes que a lei de Moisés, as coisas que eram do Antigo Testamento, que os profetas falavam, tinham que ser executado. E Paulo e Barnabé, vivendo tudo isso no meio dos gentios, vendo o quanto Jesus Cristo já tinha chegado ao coração deles, vendo que a conversão e entendendo todo o projeto de Deus, então eles vão falar sabiamente: vamos para Jerusalém falar, conversar, dialogar com aqueles que estão lá. E quem estava lá, meus irmãos? Pedro, que é o nosso primeiro Papa, é o Papa da nossa igreja, o escolhido por Jesus para estar naquela época à frente de uma igreja, à frente dos cristãos, à frente de um projeto de Deus. Que alegria! Que alegria poder saber que nós temos aonde ir, nós temos aonde chegar. Todas as vezes que nós temos as nossas dúvidas, tudo aquilo que nós vivemos dentro da igreja, tudo aquilo que é feito, né, pelos irmãos, pelas pastorais, pelos movimentos, ela não é algo que nós inventamos, não é algo que nós criamos, né? Todos os movimentos da nossa igreja, ela é nascida
no coração de Deus, ela é aprovada pelo nosso Papa, então por isso que nós temos tantas coisas dentro da nossa igreja, tantas pastorais, tantos movimentos. E assim aconteceu, meus irmãos. Eles foram até Jerusalém, eles passaram, eles viajaram, eles deixaram o local que eles estavam para estar juntamente com Pedro e os irmãos em Jerusalém. Meus irmãos, assim é a nossa vida em comunidade. Nós temos uma hierarquia, nós temos, é algo que nós temos que entender, que nós somos e estamos abaixo de uma proteção de Deus, mas também uma proteção daqueles que está acima de nós, que é o nosso Papa, que é o nosso Bispo e que é o nosso Sacerdote. E nós devemos obediência a Ele. Então, todas as situações que às vezes você acha, né? Ah, a igreja fala isso, a igreja aprova isso, a igreja é contra isso, ah, eu não concordo com isso. Vá até o seu padre, vá até seu bispo, né? Que é a alçada, digamos assim, que nós temos perto de nós, dentro da nossa diocese. E ali, né, através desse diálogo, você vai ter todo o entendimento, o porquê que a igreja se coloca dessa maneira. Ou por que que a igreja defende situações que o mundo hoje quer colocar para nós, né? Como se nós precisássemos entender e aceitar todas as coisas que o mundo coloca. Não. Tudo aquilo que Deus quer para nós, nós já temos, que são as leis do Senhor, que é o projeto de Deus, né? Que é o catecismo da igreja, que é o magistério, que já é toda a hierarquia que nós temos. Então, que cabe a nós hoje e que nós somos chamados no dia de hoje é assim, eu como cristão, como católico batizado, muitas vezes tenho muitas dúvidas, assim como esses homens tiveram. O que eu faço para mim, né, sanar essas dúvidas? Procura seu sacerdote, procura o bispo, procura pessoas da igreja. E assim, meus irmãos, esse diálogo vai ser construído. E você, nesse tempo, vai entender os desígnios de Deus para a igreja católica. Então, assim, se você é católico, não questione a igreja, busque conhecê-la, né? A nossa igreja, ela tem de tudo e tem tudo que é preciso para a salvação. Ela tem porque ela foi criada por Jesus Cristo. Então ela é a única, ela é a verdadeira. Então eu convido você nesse dia de hoje, a, se você tiver alguma dúvida, a pensar sobre isso. Não sair falando, né, palavras ao vento. Muitas vezes a gente fala coisas que a gente não conhece. Então que você possa buscar conhecer a tua igreja, onde você foi batizado, onde o Espírito Santo de Deus foi derramado. E assim eu tenho certeza, meus irmãos, que você vai amar aquilo que é construído no alicerce, que é o próprio Deus, que é o próprio Jesus Cristo. Que o Espírito Santo hoje possa dar essa consciência a todos nós, como católicos, e que nós possamos conhecer mais a nossa igreja, para assim também amá-la. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.